Hello, hello, tudo bom com você? No vídeo de hoje eu vou te ensinar o passo a passo de como a gente fez essa estante aqui. Ela é linda, ela é super versátil, cabe em vários tipos de ambientes aí. Por exemplo, ela foi feita para ficar aqui no meu quarto de hóspede. Mas agora ficou tão linda, a gente arredou os móveis, eu coloquei meu home office aqui, ó, minha mesa, para fazer gravações para vocês, porque o fundo ficou lindo, não é mesmo? Mas pode ser usado, por exemplo, numa sala de TV, numa sala de estar. E a gente pode usar ela também como closet. Eu falei que ela é tão versátil que você vai poder montar ela aqui, modular ela de acordo com a necessidade do seu armário. E aí eu vou te explicar ao longo do vídeo que ela é tão simples de montar e tem um custo aí muito acessível que você pode brincar e ousar colocar ela aí em vários ambientes. Então vamos lá que eu vou te mostrar o passo a passo. Para fazer os pés do móvel, eu vou usar essa barra aqui, que é um perfil em L, na verdade uma cantoneira de 1 polegada. Então ela tem 2,5 por 2,5. E a barra a gente comprou em 6 metros. E aí, para aproveitar melhor, eu fiz cada corte com 2 metros. Então cada barra nos dá aí três pés, né? Então a gente comprou duas aqui para fazer uma prateleira, que aí dariam 6, e ainda sobrou para fazer dois pés da outra. E agora vamos começar a pintar. E para fazer esse modelo aqui, eu escolhi colocar as estantes com os pés dourados. Então eu vou usar esse spray aqui, que é a linha de spray da Sherwin-Williams, que é o Color Gin, na cor Ouro, tá? Ouro metálico. Então, uma coisa, uma dica, tá? A gente não mistura spray assim. A gente mistura spray assim, ó, em círculo. E aí, para pintura, você mantém um pouco de distância. Agora sim, o pé pintado, seco, olha só, dourado do jeito que eu queria. E as prateleiras, eu pedi para fazer, cortar. Na marcenaria, comprei assim as prateleiras individuais. Vocês acham daquelas grandes lojas, você consegue comprar também, tá? Essa aqui tem 35 centímetros de profundidade por 91, que foi a forma de aproveitamento da chapa para ela ficar mais barata. Ficou em torno aí de R$ 40 cada prateleira. E uma outra coisa para ficar mais em conta, como essa estante aqui vai aparecer só de frente, eu fiz um engrossamento dela aqui, ó, só na frente. Então na hora que você for reparar aqui, ó, a gente tem isso aqui. Agora, se você, primeiro, essa estante não vai aguentar muito, não vai ser para ter muito peso. Eu vou colocar ali alguns objetos de decoração, roupa dobrada, então não vai ser para muito peso. Se for para muito peso a sua aí, eu vou te sugerir colocar de todos os lados esse engrosso aqui para ela ficar mais resistente e também para ter mais área para parafusar. Já que você entendeu isso tudo, vamos lá, vamos montar essa estante. Para começar a montagem aqui, você precisa de estar com o perfil furado. A gente já furou aqui, tá? Com broca para ferro, na furadeira. E aí você precisa fazer o cálculo seguinte. Eu queria 6 prateleiras, sendo que a primeira pegasse de topo aqui e a última prateleira, ela tinha que ser um pouco mais recuada. Então eu coloquei 15 centímetros de recuo aqui para conseguir passar uma vassoura debaixo dessa última prateleira. Então a gente dividiu aqui essas 6 prateleiras por esses 2 metros, tirando, descontando aqueles 15 centímetros, cada uma aqui ficou com 35 centímetros de intervalo. Então a gente já marcou tudinho. Então, ó, aqui a última prateleira vai ficar de topo, tá furada. E aí, lá embaixo, a última prateleira tem esse espaço aqui. Outra coisa é que a lateral aqui, ela está toda furada. Porém, a frente, ó, não tem nenhum furo, ela tem um visual mais limpo. Essa tá sendo a diferença aqui. Então vamos que a gente vai começar a parafusar. A gente já colocou aqui os perfis da parte de trás no chão para facilitar. E aí, aqui a gente parafusou tanto a primeira prateleira, então essa prateleira de topo já tá parafusada na parte de trás, e a última prateleira aqui. Esse aqui que foi o pezinho que eu falei com vocês, ó, que a gente vai manter para conseguir varrer, dar manutenção ali mais fácil. Agora com as duas extremidades já parafusadas, fica mais fácil parafusar as restantes do meio. Então vem, vem parafusar.
Para parafusar ali, né, a gente tá usando esses parafusos. E tá super fácil, porque o MDF já puxa a rosca. Então, ó. Tá vendo só que nessa lateral da frente que tem um engrosso, a gente tem dois furos, diferente da parte de trás que é um furo só. Então, ó, aqui a gente vai parafusar duas vezes durante toda a parte do perfil aqui. Então, vamos lá. A segunda dica é se você não tem tanta habilidade com spray, porque precisa de ter uma certa habilidade para não escorrer, para essa pintura ficar bonita, você pode usar esmalte sintético. Vou te mostrar uma outra estante que eu fiz com esmalte preto no rolinho, foi bem mais simples e teve um rendimento excelente na pintura. A terceira dica fica na versatilidade desse modelo. Você vai ver com essa mesma estrutura de montagem, você pode fazer vários formatos. Aqui, por exemplo, eu troquei só a cor do pé e a gente ganhou um estilo, né, de uma estante diferente aqui que eu guardo amostras no meu escritório. Mas olha só, se você tá pensando em fazer um closet, esse sistema de armário também pode funcionar. Essa estante aqui, na verdade, vai virar um cabideiro. Eu já pedi para fazer uma estrutura aqui de cabide para a gente colocar no estúdio. Você vai ver que ela não ficou tão firme porque eu só coloquei três prateleiras, né? Uma, duas e outra embaixo. E aí, ó, ela ficou mais instável. A gente tem duas opções. Ou você vai parafusar ela na parede, ou se você pegar também uma estrutura metálica, né, o mesmo perfil, e fazer um X na parte de trás, ela vai ficar bem estável e não vai mexer. Isso eu tô te mostrando como você pode evoluir esse tipo de montagem aí pro que você quiser. Aqui, por exemplo, você pode querer, você pode optar também por esse cabideiro, né, uma arara aqui na parte de cima e colocar, por exemplo, duas prateleiras lá embaixo para sapato. Aí você pode evoluir. E a quarta dica, que é para valorizar seu ambiente, a sua estante, a decoração que você vai colocar nela ou o revestimento que tá na parte de trás, tudo isso é colocar iluminação. Aqui a gente colocou uma fita de LED embutida em cada testeira, que eu vou te mostrar agora o passo a passo. Olha só o que nós fizemos. Nós tiramos um pé da estante e aí a gente tá passando por aqui. Um truque, na verdade, que tá sendo usado, esse fio que é bem fininho, que é o fio de som, porque ele vai facilitar a solda. Eu já mostro pra vocês. Olha só, aqui é o fio comum que a gente usa pra soldar ali, né, pra fazer a ligação da LED. E aí o que a gente tá aprendendo agora é usar o fio de som. Ele é rígido, ó, e ele só tem uma abinha, o que vai facilitar na solda. Então vai soldar isso aqui agora. Então, ó, agora que já tá soldado, vai poder tirar daqui e colocar lá junto com o circuito da fita de LED. Então, olha só, a fita de LED já tá aqui, soldada. Passamos aí por esse furo, ó, pra trazer pra esse circuito que tá aqui, pra acender todas as fitas de LED aqui juntas. E aí, agora, ó, no fio desencapou aqui pra fazer um encaixe, né, pra fazer a ligação, pra ligar tudo num circuito só. Então pronto, ó, preparado aqui para passar o último circuito, que é da prateleira de baixo. Olha só, tá vendo aqui, ó, tá sendo colada a fita de LED. Aí para passar o fio para cá, a tomada que a gente vai tirar energia tá ali, tá vendo? Então o que que a gente fez? Vai passar o fio por ali e aí a gente tá fazendo aqui, ó, um circuito, tá vendo, ó, que a gente só furou aqui para alimentar a fita de LED. Ó, de todos. Até lá em cima. Depois, a gente só vai parafusar de novo a cantoneira aqui. Então, ó, o circuito que a gente fez com a fita de LED tem que ligar numa fonte, certo? Então, tá a fonte aqui, que vai ligar na energia que tá ligando na tomada que a gente tem ali atrás. E aí, a gente vai esconder essa fonte
aqui de baixo. E aí, agora a gente vai instalar o botãozinho de liga e desliga aqui na lateral, ó, pra facilitar ligar e desligar. A ligação de botão, ó, do liga e desliga acontece por uma fase só. Então, olha só, em um cabo ali, fez, interrompeu ele e colocou aqui o botão de liga e desliga. E agora, ó, eu tô aqui colando a fita de LED nessa, como chama isso? Testeira, né? Nessa testeira aqui. Ela é autoadesiva, né? Então é só fazer mesmo a colagem e pressionar aqui. Olha só como ficou a fonte colada na parte de baixo da prateleira. Então, não dá pra ver, tá vendo? E aí, aqui, okay, ó, ela foi colada mesmo, a gente colocou fita dupla face. E aí, ela é ligada na energia ali que tá na tomada. E ela tem um retorno aqui pra alimentar aquele circuito que tá nesse pé aqui. E outro detalhe, ó, que ela fica aqui também, o liga e desliga, fica aqui na lateral que a gente colocou um colo universal. Então, ó, liga e desliga por aqui. Deixa eu mostrar aqui o resultado final dela desligada. Olha aí. Vou adornar pra gente ver ela finalizada. Olha só como ficou linda a minha estante com a fita de LED. Ficou assim, vou te falar que eu estou encantada, ó. Apagada, tá bonita, tá. Mas na hora que a gente acende, olha isso, gente. Que coisa mais linda. Isso aqui pode estar, como eu falei, em vários ambientes. Me conta aqui aonde você quer colocar aí. Se vai ser no seu quarto, no seu escritório, se vai ser na sua sala, me conta que eu quero saber, tá bom? E se você gostou desse vídeo, gosta de passo a passo, clica aqui em gostei, compartilha esse vídeo com um amigo que me ajuda muito. Assim, eu vou, sabendo que você quer ver aí, tiver muito compartilhamento, muito like, eu trago mais vídeos nesse estilo pra vocês, tá bom? Se inscreve aqui no canal e até o próximo vídeo. Um beijo com Deus, tchau!